Olha, mudando de assunto aqui no Balanço Geral, agora uma notícia sobre o pré-candidato a prefeito de Governador Valadares, o deputado estadual Coronel Sandro, que é do PL. A assessoria do pré-candidato informou que ele se sentiu mal no fim da tarde desta quinta-feira e foi levado às pressas para o hospital na capital mineira. Ele teve um mal súbito, foi atendido de imediato e está internado na UTI. A assessoria diz que aguarda novo boletim médico sobre o estado de saúde, né? A gente faz votos aqui para melhoras, né? Ele estava em Belo Horizonte, passou mal, então foi hospitalizado. Um abraço aí a todos os correligionários, né? E parentes também, familiares e amigos do coronel. Força para ele nesse momento aí, boa recuperação para ele lá.